politicamente correto colonizou Hollywood? Totalmente. Os super-heróis são só para crianças e adultos retardados? Mais para adultos retardados. Por que nos filmes de hoje os homens são sempre retratados como bobos? Porque quem manda neles são feministas chatas. Para você, Fellini é? Chato chique. Estamos iniciando mais um Linhas Cruzadas, hoje para falar sobre cinema. Oi, Pondé. Oi, Thaís. Há alguns anos, a indústria que produziu alguns dos maiores clássicos do cinema mundial parece ter mudado de ramo. Vou mostrar aqui algumas das bilheterias, das melhores bilheterias, por ordem decrescente. Vingadores, Avatar, Titanic, Star Wars e, de novo, Vingadores. Pondé, era uma vez Hollywood? Eu temo que, em alguma medida, sim. É claro que a gente nunca pode fazer um juízo final, porque as coisas andam. Mas o que a gente vê hoje é uma indústria combalida, que tem muito medo de perder dinheiro e sabe que, se investir em filmes de super-heróis, você tem tantas crianças quanto adultos retardados que vão adorar ficar assistindo. Então é mais seguro garantir filmes que dão bilheteria. We will. Whatever it takes. Whatever it takes. Whatever it takes. Whatever it takes. Então, a gente sabe que Hollywood também não inventa nada, ela vai atrás de onde o vento levá-la, né? Na verdade, a gente está falando aqui de uma indústria que está atrás de bilheteria. Então, se a gente diz hoje que Hollywood só produz filmes de super-heróis, o que a gente está dizendo é que as pessoas só querem ver filmes de super-heróis, não é isso? Por que será que o vento mudou para esse lado? Quando você começou a fazer a pergunta se o vento levou Hollywood para cá e para lá, eu diria que o vento levou mesmo, né? Assim como no filme O Vento Levou, que, aliás, tem apanhado bastante, né, dos politicamente corretos. Então, eu acho que a gente tem que levar em conta uma coisa. Hoje, à medida que você tem, digamos, métricas de opinião pública mais precisas, aqueles idiotas do Nelson Rodrigues, que ele fala em grandes quantidades, acho que as métricas estão indo ao encontro deles, como aliás é inevitável. Então, você tem um gosto empobrecido, você tem mais gente que tem acesso ao cinema, que vai ao cinema, você tem mais formas de identificar o que essas pessoas querem por conta das métricas. E antes, aí é o argumento clássico dos que criticam o elitismo, tipo, a minha posição agora está parecendo elitista, então eu vou fazer o advogado do diabo contra mim mesmo, né? Eles diriam que é porque antes Hollywood atingia um público menor, eram pessoas só de uma certa elite, ou econômica, ou elite cultural, e agora o cinema atinge vários níveis da população, e, portanto, o cinema hoje tem que buscar aquilo que engaja. Assisti a muitos filmes candidatos ao Oscar esse ano. Com exceção de Minari, belo filme de Lee Isaac Chung, e dois outros filmes, O Sete de Chicago, uma ótima tragicomédia política de Aaron Sorkin, e Another Round, do grande Thomas Vinterberg, diretor dinamarquês que nos deu Celebração e A Caça. Todos os outros filmes que vi sofriam do mesmo problema. Ou seja, eram motivados e falavam de assuntos do momento, mas sem nenhuma transcendência ao assunto tão momentâneo, tão tópico. Não acho que Hollywood esteja decadente de maneira nenhuma. Basta ver as séries
como Sucessão na HBO ou Sintonia na Netflix, só para citar dois exemplos, onde a complexidade do comportamento humano é o vetor principal da narrativa, né? Então, eu acho que isso é uma questão da safra desse ano e espero que a safra de longa-metragem do ano que vem não esteja mais tão refém da ditadura do politicamente correto ou, como disse tão brilhantemente Cacá Diegues, em 1978, numa entrevista, Patrulhas Ideológicas, né? O nome da entrevista era Por um Cinema Popular, mas Sem Ideologia. Quando você falou do politicamente correto, e eu estava lembrando que o Umberto Eco, naquele ensaio Super-Homem de Massa, ele descrevendo o James Bond, o herói, ele descreve também os vilões que antagonizavam com o James Bond. E eles eram todos muito iguais. Então, eles eram fisicamente, tinha sempre uma monstruosidade, uma característica meio monstruosa. Eles eram todos assim do leste europeu, ou então do Oriente. E eles eram todos ou assexuados ou mal sucedidos sexualmente, ou seja, as mulheres não ligavam para eles, né? E hoje parece que o vilão mudou, né? O vilão é o homem branco ocidental. Por que que isso aconteceu, Pondé? É justamente a questão do politicamente correto, da crítica à chamada cultura europeia e descendente diretamente da Europa, uma enorme crise de consciência. Acho que muita gente poderia dizer que tem lá no fundo uma certa crítica pós-colonial, sabe, aquela má consciência europeia e também americana com relação ao período colonial. Mas tem uma coisa que é a seguinte, tem uma demonização do homem que se dá bem com mulheres, né? O Bond, né? It's Bond, James Bond, é um filme em que você tem uma espécie de arquétipo que às vezes parece ridículo, Sean Connery não, Roger Moore parece um pouco, né? Daniel Craig não, né? Mas que é um personagem que é um pouco arquetípico, a imagem do homem bem-sucedido, corajoso, que se relaciona com as mulheres, à medida que o James Bond vai evoluindo, digamos assim, ao longo da história, é a ideia de que o homem ocidental heterossexual, ele a priori não presta. I admire your luck, Mr. Bond. James Bond. Solitaire. My name's Bond. James Bond. Who are you? Bond, James Bond. The new banker, Mr. Bond. James Bond. Você acha que essa invasão da política identitária e do politicamente correto é responsável em alguma medida por essa produção um pouco decepcionante dos últimos tempos, Pondé? Você está tendo cada vez gente mais jovem e grande parte dessas pessoas, elas vêm colonizadas pelo politicamente correto. Elas vêm da escola antes da universidade, né? Depois da universidade, elas passam por uma lavagem cerebral que só discute duas ou três coisas, né? O resultado é que, assim como nas redações de jornal e de telejornal e de mídia em geral, eu imagino, com certeza, que o universo de roteiristas, universo de diretores, ator nem se fala, né? Porque é o bicho que mais navega em qualquer tipo de moda. Mas, assim, esse universo acaba assimilando cada vez mais tendências das gerações mais jovens, que são tendências extremamente corretinhas. Eu não sei se Hollywood está decadente, o que eu acho é que o mundo mudou e os caras ficaram parados, são muito pesadões e não conseguiram fazer uma sair do lugar, assim. Na verdade, eu sou eleitor da academia e estou nesse momento assistindo aquela lista de filmes que eles põem lá para você assistir e votar. E por alguma razão eu assisti dois ou três filmes americanos e só estou indo nos suecos, chineses, Taiwan, do Mali. Por alguma razão eu me desinteressei pelo cinema americano, assim. Eu acho que, talvez por eu ser velho, 65 anos, eu já vi aquelas bailes de formatura, eu já vi aquele policial, eu não tenho mais saco. Então eu fico sempre olhando outras coisas e aquele filme americano e tal, realmente não me interessa mais. Eu acho que esse universo é que é responsável pelo processo de contaminação com o politicamente correto. Agora,
tem o problema que eu falava no começo, que é uma questão de sustentação econômica. Uma indústria caríssima, certo? De como você fazer com que isso dê retorno. E o público também é essa moçada. Vamos falar sobre essa questão comercial daqui a pouco, mas por enquanto vamos dar uma olhadinha no filme da era pré-colonização de Hollywood. Play it, Sam. Play as time goes by. Oh, I can't remember it myself. I'm a little rusty on it. I'll hum it for you. Sing it, Sam. You must remember this. A kiss is just a kiss. Pondé, você tinha falado que os atores são os que mais se deixam levar por modinhas. Você lembra do discurso do Rick Gervais no Globo de Ouro de 2019, o que ele falou? Lembro, maravilhoso. Primeiro ele fala, vocês têm mania de ficar dando opinião sobre tudo, quando na verdade a maioria aqui foi para a escola menos do que a Greta Thunberg, que também já quase não foi para a escola e num dado momento era líder de gente até de 40 anos, o que eu acho muito ridículo. E depois ele fala, aliás, se o Estado Islâmico abrisse chamada para fazer um filme, vocês todos iriam pegar o celular e ligar para o seu agente e falar para ele ligar para o Estado Islâmico nesse momento, né? Esse era o discurso, né? E o discurso bombou porque a gente sabe que o meio do teatro, do cinema, do audiovisual em geral e dos atores é um meio extremamente vaidoso. A gente viu filmes aqui como, por exemplo, o Casablanca, né, um trecho do Casablanca, em que você tem um triângulo amoroso, você tem uma decisão super madura por parte do personagem do Humphrey Bogart, né, e em que ela siga com seu marido, quer dizer, tem uma situação amorosa ali que não tem jeito, no meio da Segunda Guerra Mundial, e eu tenho a impressão que tem gente hoje que nem entenderia esse drama. Você acabou de fazer observações não muito bondosas sobre atores, mas agora a gente vai ver uma atriz que eu sei que você gosta muito. E espero que o primeiro filho deles seja do sexo masculino. E eu juro a minha lealdade eterna. Isso é para as núpcias de sua filha. Obrigado, Luca, meu caríssimo amigo. Dom Corleone, eu vou deixá-lo agora, porque sei que está ocupado. Obrigado. Bom, Dé, a gente sabe que o cinema, como toda a indústria de massa, ela responde ao que a plateia pede, não é? Então, dentro dessa lógica comercial, a gente fica sem saber por que que a plateia, o público que já deu grandes bilheterias a grandes filmes como esse que a gente viu, Apocalipse Now e O Poderoso Chefão, por que que essa plateia agora parece que está bem menos exigente de acordo com o que a gente vê em termos de produção do cinema? Acho que a primeira resposta possível é que essas pessoas envelheceram, né? As pessoas que viam O Poderoso Chefão. Que viam, inclusive as que fizeram o filme. Né? Todos envelhecemos e esse público hoje acaba não sendo o público principal,
né? E também, se você pensar nas plataformas, se você baixar filmes hoje, seja legais ou não, quem domina esse universo é principalmente gente mais jovem. E acho que há aí uma diferença estética, de experiência estética. Se você pega, por exemplo, Apocalipse Now, da primeira cena maravilhosa do ataque com as valquírias, a música do Wagner, tudo bem, o Wagner era um antissemita, mas a cena é maravilhosa. Mas você tem uma experiência estética, Thaís, que é uma experiência estética que exige da pessoa um maior amadurecimento, de você entender que muitas vezes você chega ao final de um roteiro, de uma história, e o final nunca é aquilo que você queria em termos de mundo ideal, como Apocalipse Now, como O Poderoso Chefão. Então você tem temas nesses grandes filmes, dentro da experiência estética, que são temas que colocam você diante de um mundo sombrio, de um mundo em que você não tem controle pleno das coisas, em que as pessoas não são exatamente boas e ruins. E hoje ninguém suporta isso. Hoje você quer que o cinema entregue para você, no final, um sanduíche saudável e que não vai fazer mal para ninguém. Onde a gente vai? Para casa. Não, mas attends, attends, je vais me rafraîchir un peu. Outra coisa, Pondé, que está em voga hoje são os remakes, né? Tem remake de tudo, desde Scarface até remake de Esqueceram de Mim. E tem também aqueles remakes, por exemplo, As Panteras, que teve uma versão feminista, né? As Panteras com verniz feminista, que aliás foi um fracasso. Remake é sinônimo de colapso da criatividade? Eu acho que muita gente diz que é, e eu acho que provavelmente sim, né? E é ainda mais grave do que ficar repetindo filme de super-herói, pelo menos se você inventar alguma história idiota. O remake, só que é um remake já é relido, né? Como foi também um outro que fizeram de blockbusters também feminista, né? E assim, parece que Hollywood, Thaís, não aprendeu, talvez seja porque, quem sabe, quem trabalha em Hollywood não tem repertório, como diz o Rick Gervais, né, naquele trecho que a gente comentou. Parece que Hollywood não aprendeu a grande lição da escola de cinema ou mesmo de qualquer tipo de arte conhecida como socialismo real na União Soviética. Toda vez que a arte se faz vassala de mensagens políticas, ela vira um lixo. Nunca é pouco repetir isso. E o caso de Hollywood hoje, ela, além de todos os problemas que a gente tem com relação ao problema da sustentação financeira, do retorno e tudo, você tem uma vassalagem hoje num nível gigantesco que é de geração em geração de mais jovens que são extremamente autoritários nas suas posições políticas, seja lá o que for. Então, você tem que fazer remakes. Eu imagino que será o remake do Scarface. Eu imagino que vai ser o Scarface, sei lá, será que ele vai ser vegano? That I like. We gotta set our own mark. Damn you! You don't even know how to be a husband. Who put this thing together? Me! Who do I trust? Me! Say hello to my little friend! Você falou que o cinema e tudo mais dá errado quando ele se presta à vassalagem de uma causa, né? Daí eu lembrei daquela peça Os Três Vinténs, do Brecht, que foi uma adaptação, em que se mostra a pobreza como uma commodity. Então, você deve lembrar, o personagem principal, ele tem uma empresa que vende licença para mendigos serem mendigos, né? Então, transforma a pobreza numa commodity. Você acha que Hollywood está transformando a virtude numa commodity? Eu acho que Hollywood está transformando um tipo de virtude que, na realidade, é uma hipocrisia em commodity. É, virtude que
Eu digo, é isso que você falou. É. Então, é o que é no caso da peça que você citou, inclusive, digamos assim, um mendigo fake, um mendigo como profissão, né? Então, a pobreza fake. E aí, nesse caso, acho que sim, né? Porque, e aí, sabe, Thaís, tem um poeta russo muito famoso, ganhou, eu ia falar Oscar, mas não é Oscar, ganhou o Nobel, a gente está falando de cinema, estou com o Oscar na cabeça. Ele ganhou o Nobel, que é o Yosef Brodsky, né? Traduzido em português, um livro chamado Menos que Um, que é uma coletânea, tem um texto primoroso chamado Aula Inaugural, e que é uma aula que ele dá num college americano, começo dos anos 80, por aí, em que, eu não vou falar o texto todo, é óbvio, mas tem um trecho especificamente, que ele diz que ele deve tomar cuidado em não falar sobre o bem, porque os maus sentimentos é o que é mais comum no mundo. E quando você tem muita gente reunida, como ele tinha naquela plateia, provavelmente os maus sentimentos estavam em toda parte. A gente poderia fazer uma analogia com a hipocrisia. Então, eu suspeito, Thaís, que toda vez que a gente for correr atrás de métricas para avaliar coisas em termos de marketing sobre virtudes, a gente sempre vai acabar com virtudes falsas na mão. Esse curso de ator que ele fez, hein? Não foi dinheiro desperdiçado, né? I'm afraid of that stupid plan. And it is not going to hit us. You promise? Life is only on Earth. And not for long. I don't think you know that at all. Sometimes I hate you so much. Help me to stay. I want to do this the right way. I'm afraid that the planet will hit us anyway. Dé, você tinha dito no bloco anterior que as plateias, hoje em dia, elas pedem filmes que as divirtam e não que as incomode, né? Que é precisamente o caso desse filme que a gente viu do Lars von Trier, Melancolia, em que ele fala de melancolia, de finitude, de morte e tal. O Lars von Trier nunca vai ganhar grandes plateias, não, né? A indústria do cinema americano, ela é uma indústria plenamente de mercado e capitalista. Talvez o regime econômico de países como a Escandinávia e a Suécia, em alguma medida, ainda proteja. Sabe aquela história que a gente já teve chance de discutir aqui no programa, que às vezes o fato de livros serem pobres podem protegê-los mais do que outra forma de arte, né? Principalmente audiovisual? Porque se você pensar no Melancolia, né? Melancolia é um filme que reza a lenda que o Lars von Trier teria dito: eu vou mostrar para os americanos como é que se faz um filme catástrofe, certo? Sem as idiotices que os filmes catástrofes americanos fazem. É um filme em que você tem, primeiro, uma personagem como a Justine, que é uma personagem em que a melancolia dela é tratada no plano psicológico tanto quanto no plano filosófico. Por quê? Um dos trechos que a gente viu, ela está tomando banho e a irmã dela, Claire, que é uma obsessiva, que monta o casamento dela, que tira o oxigênio até da gente de ver aquele casamento obsessivo que ela cria para a irmã Justine, ela tira a Justine e ela faz bolinhos de carne, almôndegas, porque a Justine gostava e ela está muito deprimida. Na hora que ela põe o bolinho de carne na boca, ela fala... Gosto de cinzas. Tem gosto de cinza, né? Então, assim, as papilas gustativas estão alteradas pelo grau grave de depressão melancólica, mas, ao mesmo tempo, elas estão sentindo o gosto do que as coisas, de fato, são do ponto de vista de uma melancolia filosófica. Tudo é pó, certo? Então, no fundo, Lars von Trier é um cineasta didático. Na verdade, eu não dei spoiler, porque a história vai longe. São 5 temporadas. Olha,
Yo quiero escribir sobre la causa de Morales. ¿Por qué sabes de escribir novelas vos? En realidad nunca más hablamos de eso. ¿Por qué nunca más hablamos de eso? Me gustaba mucho esa chica. ¡Ana, sabés lo que es la justicia, hijo de puta! Mi vida entera fue mirar para adelante. Atrás no es mi jurisdicción. Na verdade, eu não dei spoiler, porque a história vai longe. São 5 temporadas. Eu quero escrever sobre a causa de Morales. O que sabe de escrever novelas, vos? En realidad, nunca mais hablamos de isso. Por que nunca mais hablamos de isso? Mi vida entera fue mirar para adelante. Atrás no es mi jurisdicción. Me declaro incompetente. Pondé, lá no bloco anterior você tinha dito que os escandinavos eles fazem um bom cinema, talvez, entre outras coisas, porque tem um regime econômico que propicia essa boa produção, tem um caldo lá que propicia essa boa produção. Mas a gente acabou de ver um lindo, um grande filme argentino, e a Argentina é aqui do lado mesmo, né? Tem as mesmas más condições sociais que nós, as más condições políticas que nós, as más condições econômicas parecidas com as nossas. E, no entanto, ela faz um cinema que, na sua opinião, é superior ao cinema brasileiro. Por que que isso acontece? A minha impressão, Thaís, o que me chama a atenção é que o cinema argentino... Primeiro, eu acho que ninguém consegue explicar exatamente isso. Eu não acredito nessas teorias, que você parte do contexto e consegue justificar alguma coisa aqui em cima. Mas o que me chama a atenção é que, num filme como esse, por exemplo, Segredo dos Seus Olhos, você tem um tratamento da ditadura argentina, violentíssima, né? E mesmo tem uma cena famosa em que o boçal lá, que está com um cargo importante no Ministério da Justiça, sei lá o quê, que fala para os dois e ele fala assim, olha, tipo, é bom vocês pararem de se meter com isso. E principalmente você. O que você é? O expósito. Ela é Hastings. Ou seja, ela vem de uma família poderosa, é rica. Você é um expósito. É como se estivesse dizendo, quem é você? Você é um Silva. Você está se metendo onde não pode. Então, assim, você tem o tratamento da boçalidade da ditadura, mas dentro de um drama existencial. Agora, o que eu sempre vejo é assim, o cinema brasileiro não consegue sair de bandido, ditadura, prostituta, drogado, pobre. Não consegue sair disso. E o cinema argentino trata de questões como autismo, solidão, Alzheimer, tô lembrando aqui de vários filmes, mas não quero ficar falando o nome, que é nome demais, e trata disso dentro de uma narrativa, que é uma narrativa que, de novo, não prega, o cinema brasileiro prega, ele é ruim como Hollywood, nesse sentido. Ele prega, ele é chato, ou então ele é masturbatório. Você conhece história melhor sobre a violência de uma relação do que a última história do Relatos Selvagens? Aquele casal, certo? Que é argentino e, também. Né? Filme argentino, em que no final é o casamento, ela descobre que ele traiu ela com a amiga dela, colega de trabalho, e aí ela faz um escândalo, transa com um garçom, não sei o quê. E você que está assistindo a cena, você sabe o que vai acontecer no final. Eles vão transar no meio da mesa, eles vão se recuperar justamente porque eles conseguiram atravessar aquilo tudo, sem virar dramalhão, baixaria, nem nada sendo pregado. Se fosse um filme brasileiro, ia virar um discurso sobre como o cara é machista, iam bater palma porque ela transou com um garçom, sei lá, alguma coisa assim. Trabalho ou prazer? As duas coisas, espero. Realizar a minha OET. ¿Qué te pasa, hermano? Buenas noches, ¿uno solo? Veo que sos buena para las matemáticas. ¿El acta de infracción?
dice que el auto estaba mal estacionado y eso se considera prueba suficiente. ¡Fílmame esto, Néstor! ¿Qué violencia? A ver. Yo estoy describiendo una realidad. No, ¿dónde está la violencia? A Europa também escapa desse cinema discursivo, né, Pondé? Mas, por falar em Europa, cadê os italianos? Onde andam os italianos? O cinema italiano, ele tem produzido muitas comédias românticas leves, que não é que eu diria que são ruins, mas, assim, sem dúvida nenhuma, é muito aquém da importância que o cinema italiano teve com Antonioni, Visconti, o próprio Fellini, que não é do meu gosto especificamente, mas sem muito distante da capacidade criativa estética que o cinema italiano teve no passado. Ele aparentemente faliu, né? Quebrou, né? Como ele tá, a Itália várias vezes já quase quebrou, e hoje ele é um cinema que busca atrair um certo público leve, com histórias engraçadas. É como se, no final das contas, é um cinema que está querendo provar que a Itália é divertida. Sabe? Que tudo é leve, no final, tudo acaba em sol. E tudo sedimentado sotto il chiacchiericcio e il rumore. Il silenzio e il sentimento. L'emozione e la paura. Gli sparuti incostanti sprazzi di bellezza. E poi lo squallore disgraziato. È l'uomo miserabile. Qual che vai ser o papel da China? A China vai fazer uma espécie de reciclagem de Hollywood, uma versão oriental de Hollywood, será? É, a gente tem que ver, porque se a gente pensar assim, muito da produção da televisão na China e da propaganda na China, você ainda sente um certo gosto do que significa o regime político chinês. Né? No sentido de ser um regime totalitário, eu quero dizer. E você consegue ver coisas na televisão chinesa que parece que você está vendo alguma coisa dos anos 50, 60 da União Soviética. Eu participei de um debate e aí o meu parceiro de mesa, que era o jornalista Eugênio Butti, levantou um argumento bastante interessante, que vai ao encontro do que você perguntou, ele levantava a hipótese de que a China, sem democracia, não teria criatividade. Talvez a China possa enveredar por um mercado dos filmes de divertimento, né? Sem dúvida, quer dizer, a China pode produzir a sua Hollywood e produzir inclusive uma Hollywood com filmes Água com Açúcar, que reforce a imagem de heroísmo dentro da China, inclusive para vender a China. Como, olha, na verdade, eu não dei spoiler, porque a história vai longe. São 5 temporadas. Olha, na verdade, eu não dei spoiler, porque a história vai longe. São 5 temporadas. Yo quiero escribir sobre la causa de Morales. ¿Y qué sabes de escribir novelas vos? En realidad nunca más hablamos de eso. ¿Por qué nunca más hablamos de eso? Me gustaba mucho esa chica. ¡Ana, Serena, justísimo de puta! Mi vida entera fue mirar para adelante. Atrás no es mi jurisdicción. Me declaro incompetente. Na verdade, eu não dei spoiler, porque a história vai longe. São 5 temporadas. Eu quero escrever sobre a causa de Morales. ¿Y qué sabes de escribir novelas vos? En realidad nunca más hablamos de eso. ¿Por qué nunca más hablamos de eso? ¡Ana, Serena, pena justísimo de puta! Mi vida entera fue mirar para adelante. Atrás no es mi jurisdicción. Me declaro incompetente. Pondé,
Lá no bloco anterior, você tinha dito que os escandinavos, eles fazem um bom cinema, talvez, entre outras coisas, porque tem um regime econômico que propicia essa boa produção. Tem um caldo lá que propicia essa boa produção. Mas a gente acabou de ver um lindo, um grande filme argentino. E a Argentina é aqui do lado mesmo, né? Tem as mesmas más condições sociais que nós, as más condições políticas que nós, as más condições econômicas parecidas com as nossas. E, no entanto, ela faz um cinema que, na sua opinião, é superior ao cinema brasileiro. Por que que isso acontece? A minha impressão, Thaís, o que me chama a atenção é que o cinema argentino... Primeiro, eu acho que ninguém consegue explicar exatamente isso. Eu não acredito nessas teorias, que você parte do contexto e consegue justificar alguma coisa aqui em cima. Mas o que me chama a atenção é que, num filme como esse, por exemplo, Segredo dos Seus Olhos, você tem um tratamento da ditadura argentina, violentíssima, né? E mesmo tem uma cena famosa em que o boçal lá, que está com um cargo importante no Ministério da Justiça, sei lá o quê, que fala para os dois e ele fala assim, olha, tipo, é bom vocês pararem de se meter com isso. E principalmente você. O que você é? O expósito. Ela é Hastings. Ou seja, ela vem de uma família poderosa, é rica. Você é um expósito. É como se estivesse dizendo, quem é você? Você é um Silva. Você está se metendo onde não pode. Então, assim, você tem o tratamento da boçalidade da ditadura, mas dentro de um drama existencial. Agora, o que eu sempre vejo é assim, o cinema brasileiro não consegue sair de bandido, ditadura, prostituta, drogado, pobre. Não consegue sair disso. E o cinema argentino trata de questões como autismo, solidão, Alzheimer, estou lembrando aqui de vários filmes, mas não quero ficar falando o nome, que é nome demais, e trata disso dentro de uma narrativa, que é uma narrativa que, de novo, não prega, o cinema brasileiro prega, ele é ruim como Hollywood, nesse sentido. Ele prega, ele é chato, ou então ele é masturbatório. Você conhece história melhor sobre a violência de uma relação do que a última história do Relatos Selvagens? Aquele casal, certo? Que é argentino também. Né? Filme argentino, em que no final é o casamento, ela descobre que ele traiu ela com a amiga dela, colega de trabalho, e aí ela faz um escândalo, transa com um garçom, não sei o quê. E você que está assistindo a cena, você sabe o que vai acontecer no final. Eles vão transar no meio da mesa, eles vão se recuperar justamente porque eles conseguiram atravessar aquilo tudo, sem virar dramalhão, baixaria, nem nada sendo pregado. Se fosse um filme brasileiro, ia virar um discurso sobre como o cara é machista, iam bater palma porque ela transou com um garçom, sei lá, alguma coisa assim. Trabalho ou prazer? As duas coisas, espero. Realizar a minha noite. ¿Qué te pasa, hermano? Buenas noches, ¿uno solo? Veo que sos buena para las matemáticas. El acta de infracción dice que el auto estaba mal estacionado y eso se considera prueba suficiente. ¡Fílmame esto, Néstor! ¿Qué violencia? A ver, yo estoy describiendo una realidad. ¿No? ¿Dónde está la violencia? A Europa também escapa desse cinema discursivo, né, Pondé? Mas, por falar em Europa, cadê os italianos? Onde andam os italianos? O cinema italiano, ele tem produzido muitas comédias românticas leves, que não é que eu diria que são ruins, mas, assim, sem dúvida nenhuma, é muito aquém da importância que o cinema italiano teve com Antonioni, Visconti, o próprio Fellini, que não é do meu gosto especificamente, mas sem muito distante da capacidade criativa estética que o cinema italiano teve no passado. Ele aparentemente faliu, né? Quebrou, né? Como ele tá, a Itália várias vezes já quase quebrou, e hoje ele
é um cinema que busca atrair um certo público leve, com histórias engraçadas. É como se, no final das contas, é um cinema que está querendo provar que a Itália é divertida. Sabe? Que tudo é leve, no final, tudo acaba em sol. É tudo sedimentado sotto il chiacchiericcio e il rumore. Il silenzio e il sentimento, l'emozione e la paura. Gli sparuti in costanti sprazzi di bellezza. E poi lo squallore disgraziato e l'uomo miserabile. Qual que vai ser o papel da China? A China vai fazer uma espécie de reciclagem de Hollywood, uma versão oriental de Hollywood, será? É, a gente tem que ver, porque se a gente pensar assim, muito da produção da televisão na China e da propaganda na China, você ainda sente um certo gosto do que significa o regime político chinês, né? No sentido de ser um regime totalitário, quero dizer. E você consegue ver coisas na televisão chinesa que parece que você está vendo alguma coisa dos anos 50, 60 da União Soviética. Eu participei de um debate e aí o meu parceiro de mesa, que era o jornalista Eugênio Butti, levantou um argumento bastante interessante, que vai ao encontro do que você perguntou. Ele levantava a hipótese de que a China, sem democracia, não teria criatividade. Talvez a China possa enveredar por um mercado dos filmes de divertimento, né? Sem dúvida, quer dizer, a China pode produzir a sua Hollywood e produzir inclusive uma Hollywood com filmes Água com Açúcar, que reforce a imagem de heroísmo dentro da China, inclusive para vender a China como um país que as pessoas são felizes e trabalham muito e se sentem livres no seu dia a dia para ir passear no parque. E, nesse sentido, ela concorra com esse Hollywood daqui, ou seja, no plano dos filmes ruins. Eu queria te perguntar, então, diante de tudo isso que a gente conversou, Pondé, você acha que existe um happy end possível para Hollywood? Ou Hollywood já era? Neste momento, no horizonte que a gente está na frente, acho difícil. Não dá para dizer já era, porque não dá para fazer previsões, né? Mas, por exemplo, eu pessoalmente acho que o último grande cineasta de Hollywood é Clint Eastwood. É o único que tem a capacidade de fazer filmes parecido com os dinamarqueses, né? Ele não precisa parecer que o dinamarquês é super americano, mas uma tradição de cinema americano, a literatura americana especificamente, ela é uma literatura que tem uma característica e sempre teve de apresentar o mal num nível tão radical, tão profundo, né? Inclusive por conta da obsessão com o mal que os puritanos tinham. E o Clint Eastwood, ele também tem a capacidade de apresentar, ele dialoga com feministas, dialoga com discussão do racismo, certo? De uma forma que os seus colegas não conseguem mais. Talvez seja pelo fato de que agora os diretores de Hollywood têm 12 anos, 13 anos, e quando você tem 12, 13 anos, você só consegue fazer games. O Linhas Cruzadas de hoje fica por aqui e a gente se despede com uma cena especial em homenagem ao nosso editor-chefe Carlos Taquari, que é fã de Fellini, ao contrário do Pondé, que acha ele um chato chique. Tutto presto. E dice al dottore che è un pataca, io vado a letto quando mi pare a me. Allora, questa volta, se vi sentite male, vi porto all'ospedale e vi lascio lì. Neuroni alla mente! Cargo! Cargo! Capturate da Bisei! Fave, valore, lupito, scoletto! Ma ci passè, e mi posso quelle? Prendi una spicchia! Boiazza! Fatemi passare, largo!